Capricórnio, bem-vindo hoje ao seu horóscopo diário. Não adianta tentar impor sua visão das coisas. Fique aberto e flexível às necessidades de outras pessoas. A relativa calma que reina hoje vai permitir que você faça algumas mudanças que fariam maravilhas para seus níveis de energia. Aproveite ao máximo esta oportunidade. Humor. Não assuma todas as responsabilidades. Será que elas realmente pertencem a você? Faça esta pergunta a você mesmo. Amor. Talvez você esteja exigindo demais de seu parceiro. Embora os últimos tempos tenham sido idílicos, é preciso dar algum tempo para ver os seus sonhos se tornarem realidade. Dinheiro. As exigências das pessoas que o cercam irritarão hoje. Certifique-se de não deixar que elas se aproveitem. Você precisa agir para si também. Trabalho. Você vai mudar de rumo e pode ser forçado a entrar em detalhes técnicos. Tenha um bom dia, Capricórnio. Até amanhã.